Salve pessoal, Rafael Foreste aqui da Brasil Pisces. Hoje a gente vai fazer o vídeo final da nossa aquaponia aqui dentro da nossa empresa, tá? Vocês veem que a nossa aquaponia já está plena aí para fazer a retirada, né? Essa é a quarta, quinta vez que a gente retira o alface, tá? Faz um tempinho que a gente não grava vídeo por causa desse negócio do Covid. A gente teve que dar uma diminuída na nossa equipe, tá bem corrido pra gente, tá? Como vocês viram quando a gente colocou o peixinho, essa aqui é a nossa fazenda urbana, né? Essa a gente cria aqui dentro do escritório, tá? Aqui a gente não tem luz solar, a gente está fazendo a criação em sistema de iluminação artificial, tá? A gente chama de produção indoor, tá? Que é dentro de casa, dentro do escritório, dentro de um espaço confinado. Então aqui a gente produz 50 quilos de peixe. Nós colocamos 68 peixes de início, tá? Foi uma doação de um dos nossos clientes, né? Que o peixinho acabou reproduzindo lá dentro. O nosso peixe, ele tá hoje em média com umas 200 gramas, mais ou menos. O nosso problema é que a gente tá no inverno, né? A nossa água aqui, por ser um local fechado, ela fica muito gelada, tá, gente? Ela nunca passou de 20 graus. Então a gente tá vendo um sistema profissional de aquecimento, porque os hobbies não funcionaram, né? Aqueles aquecedores lá de 1000 watts, 2, 3 mil watts, não aguentaram trabalhar direto, certo? Então hoje, como que está nosso sisteminha? Nosso sisteminha está com o nosso filtro Netune, fazendo a filtragem de água, tá? Com as nossas nanotubes. Então vocês veem aqui, essa aqui é aerotube de 3 oitavos, ó. Ela é bem fininha. Então as nossas nanotubes fazendo oxigenação, certo? Um compressorzinho de aquário, né? Compressorzinho de aquário. E nosso sistema de filtragem, ralo de inox, tudo isso. Então vamos lá. Hoje a gente já tem uma média ponderada de nutrientes na água bem boa. Os primeiros alfaces, eles saíram um pouquinho prejudicados, por quê? O certo de uma aquaponia é você ter no mínimo 2 tanques, tá? Senão você tem uma oscilação de nutrientes muito grande. Então agora que a gente já está com um peixe com um peso médio bacana, a gente tem um fornecimento de nutrientes para as nossas plantas muito boa. O problema é que aqui dentro do nosso escritório, a gente precisaria de uma lâmpada para fornecer iluminação para os alfaces de 1 metro por 80 centímetros, para conseguir a iluminação para todos esses pés. Só que essa luz, ela acaba machucando bastante o olho. Então, como a gente está dentro do nosso escritório, ela prejudica bastante. Tanto que a gente fez uma barreira, né, para não machucar tanto a nossa visão. Essa lâmpada que eu estou trabalhando, ela foi feita para 4 a no máximo 6 pés de alface. E aqui a gente está colocando bastante. Por quê? Porque a gente gosta de comer todo dia, a gente pega e faz uma retirada de alface, certo? E hoje eu estou fazendo esse vídeo por quê? Porque o alface chegou a ficar tão grande, as raízes tão grandes, que elas já estão chegando a entupir o encanamento, tá? Isso é muito comum em sistema de produção industrial em flautas, né? Que é esse sistema que a gente está produzindo aqui na nossa criação, tá? Então é o seguinte, eu vou fazer a retirada aqui, que até hoje de manhã estava dando um vazamentinho por causa do alface ter travado o nosso sistema, né? Então, vocês veem, né, que a raiz do alface fica bem grande. Isso acaba entupindo o encanamento, tá? E vocês vão notar também que o nosso alface não fica tão bonito. Por quê? Porque a iluminação é pouca, né? Então vocês veem que eles acabam ficando com um talo bem grande, né? Vocês podem ver que pelo posicionamento das plantas, ó, elas estão buscando luz. Isso é um sintoma de falta de iluminação. A planta gerando bastante talo e poucas folhas, né? E conforme vai aproximando mais da nossa iluminação artificial, ele acaba ficando com as folhas mais bonitas, certo? Então esse aqui a gente vai comer hoje na hora do almoço. Uma coisa muito interessante, gente, que a gente testou aqui, a iluminação branca, né, na produção indoor, ela dá um alface um pouquinho mais amargo. Quando você produz o alface em sistema de aquaponia, você não precisa fazer a limpeza, né? Você apenas faz a retirada e já pode consumir.
E na luz roxa, o alface ele fica bem docinho. É bem diferente de uma luz natural ou de uma iluminação branca, né? A gente já fez o teste, dá bastante diferença. E o interessante é o seguinte, esse aqui eu vou comer hoje no almoço, junto com os clientes que estão vindo para a reunião. As raízes você pode jogar para as tilápias comerem. Elas não estão vindo aqui em cima porque eu estou falando bem alto. Então você apenas joga ela aí no tanque, tá? Se você tiver cascudo, tiver uma carpa capim, uma carpa cabeçuda, aí ela come com vontade, tá? A tilápia, ela também faz o consumo dessas raízes. Então, dica de hoje. Iluminação funciona bacana, iluminação roxa funciona, dá um gosto bem mais adocicado do que uma iluminação branca, certo? O sistema de aquaponia está indo bem, né? Desde os nossos primeiros alfaces até agora está indo bem. O único problema é que aqui indoor eu precisaria de uma iluminação maior, não consigo por causa de machucar a nossa visão, certo? Você pode fornecer a raiz e umas folhas mais feinhas para a própria tilápia fazer o consumo, tá? E o resto é só aproveitar e comer seu alimento aqui natural, o seu alimento quase que orgânico, certo, gente? Bacana, é isso aí que eu tinha para falar hoje. Eu vou gravar um outro vídeo explicando por que que o alface não é considerado orgânico criado em aquaponia, tá? Mas a gente tá por aí, deixa o seu comentário. Vocês precisando ligar para nossa empresa, nós somos fabricantes e importadores, né? O pessoal geralmente não sabe disso, nós não somos youtubers, ok? Eu sou zootecnista, sou o Rafael Foreste, um dos sócios diretores aqui da Brasil Pieces. Vocês precisando de projetos, qualquer tipo de equipamentos, liga pra gente no 11 2021 5593, no WhatsApp, que é o 11 94704-4219, ou final 8697, ou deixa lá no e-mail no contato@brasilpieces.com.br. Valeu, gente, até a próxima! Trust.